Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kinemando React. Vamos reagir a um vídeo que eu não reagi já tem mais ou menos uns 7 dias. Eu fui reagindo ao Luan Gameplay, ao Vito. E agora, os melhores momentos do Alanzoca. Eu guardei. Ó, não estranho, tá? Isso aqui é Violeta de Gincana pra minha doguinha. Vocês vão ver meus dedinhos assim. Alanzoca, melhores momentos de 2022. Acho que vai ser uma boa. Galera, lembrando, fique até o final pra palavra secreta. Veja o link aqui na descrição. League of Legends, ganhar um dinheirinho, acho que pode ser uma combinação interessante. Membro cafezinho, com apenas R$ 1,99, dá uma moral gigantesca aqui pro canal e nos ajuda a caminhar melhor e não ficar tão dependente com o AdSense do YouTube. Então, vambora, vambora. Então, se inscrevam, comentem, sabe? Isso tudo, você já sabe disso. Então vamos, os melhores momentos. Eu não esqueci, mas eu não gravei. Tem que ter. Top 1 from Bazooka. So, state your name into the desk. Alan! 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 Inmate's name is now preserved for the permanent record as. Alan! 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 Caraca, cara! É que demorou muito a gravação, desculpa! Now, type your name. Alan! Vamos manter, né, mano? Tô com fome, gente. Caraca, mano, dá pra cortar esse lombinho aí, botar num pãozinho, pelo amor de Deus. O dano me agarrou. Ô, louco! Morquito! Que é isso? Que susto, cara! Que porra! Cara, que porra que é, cara? A gente não tá dando assim, mano. Calma, eu tô terminando de expandir aqui. Bota a cama no quarto lá então, é mano. É isso que eu vou fazer, né, meu príncipe? Gente, aqui em casa eu também uso que o príncipe vontade agora. De beijar uma boca. Fala com sua esposa lá, cara. Mano, como é que eu tô fazendo um bagulho e aí alguém mete uma parede? E isso dá vontade de beijar a boca de alguém? Como assim? Que esse cara tá se transformando, cara? É, como é que eu faço pra eu me ouvir aqui? Alô, alô, tô me ouvindo. Alô, perfeito. Alô, alô. Oxi. Gente, não mudou nada. Alô, alô. Oxi. Não tá mudando minha voz. Por que que não tá mudando minha voz? Anterior? Alô? Alô? Mano, cara de 12, velho. Caraca. Não pega meu loot, mano. Muito. Eu não consigo rir. Eu tomei 78 de dano do Alan. Do Alan, cara. Ai, tá doendo, velho. Matei o cara, assassino. Ai, tá doendo. Já ao lado. Muito, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Deixa meu saco, então, desgraça. Ora, ele só fica spamando. Ai, ai, cara. Susto! Vai ter que quase me desmaiou, cara! Vai, Cap! Vai, Cap, a ult é nossa! Caralho! Ai, cara! Ele, sabe? Eu queria atrapalhar! Nossa, eu perdi uns 3 anos de vida, mano! Ai. Mostra um monte de corpos cortados, cabeças cortadas e par de corpo também. Velha desgraçada! Velha desgraçada! Ai, caralho! Calma, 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 calma! Relaxa! Relaxa! Se esconde! Nossa! Sapa!
isso. Pô, essa dificuldade é crazy, né, mano? Bingo. Atenção, vários barcos chegando na minha posição. Mano, quase consegui. Ah, empacotou. Menos um traficante. Empacotou, menos um traficante. Caraca, essa mano, essa daí... Cara, caiu igual a merda. Caraca, a gente perdeu um aliado, mano. Quem? Você eliminou um aliado. E qual personagem você quer beijar? Bom, primeiramente, isso não é uma resposta ao vídeo da menina, em sim uma resposta à trend. Eu não namoraria uma cosplayer só pra escolher qual personagem eu iria querer beijar. Porque, basicamente, eu ia querer beijar essa pessoa todos os dias de manhã antes dela vestir o cosplayer. Todos os dias de noite depois que ela tirar o cosplayer. Talvez até eu possa tirar o cosplayer pra ela. Personagem. Cara, pra quê? Para. Pra beijar a pessoa que tá vestida de, como personagem? Para. A linguinha, gostei. Na verdade, a maioria das pessoas pensa desse jeito. Só não fala, porque... É verdade. Admito, cosplay é foda pra caralho. É. Cada deus e deusa nessa trend que, meu Deus. Mas eu prefiro a realidade. Boa, cara. Eu também, cara. Procura as válvulas aí perto das pilastras, mano. Deve ter mais. Gente, a última válvula tá junto com o corpo. Tá... Ai, não! Meu Deus, eu não vi o cara. O cara no meio só esperando o momento oportuno. Gente, o Sephiroth ainda pulou, ainda conseguiu descer. Tá fazendo a volta em volta. 45 segundos no cronômetro. Enzo chegou, tentou pegar o rabo, não conseguiu. Sephiroth tá fazendo um trabalho muito bom. Dima não conseguiu fazer o zone suficiente. Cara, ele pegou o rabo e tá levando. É, Cap, como é que tá a situação aí? É, aqui no campo mesmo, a torcida parece agitada. Passou aqui na frente aqui o jogador com o rabo e tem alguém querendo comer o rabo dele. Volta pra você aí, Alan. Perfeito, então. Dá pra ouvir os gritos da torcida aqui de cima mesmo. O Carantira ainda está com o rabo, tem 18 segundos no cronômetro. Nosso querido amigo Thomas agora quer comer... Muito obrigado, meu príncipe. Agora, Thomas tá conseguindo agora que ele resolveu entrar pro jogo. Será? Gasquei, amigo. Não, deixa que eu falo com você então, ó. Um homem! Uma máquina! Máquina! Uma besta! Uma besta de alaca! Eu adoro isso. Ai, eles estão falando de sexo, gente. Fala isso perto do Fal, não. Ô, seu corno. Por que não pode falar perto de mim, mano? Fal, porque você é um. Fez filho como? Sou especialista. Que isso? Ué! Ah, velho, até bati no pau, que bosta, velho. O dia que o Cap quebrou... Ai, eu lembro. Ai, tem que ver a câmera dele. Eu não vai, mano, essa merda, cara. Calma aí, eu não tô ouvindo, meu fone está voando. Eu quero ver o Cap. Caralho. Ah, não, quebrou? Ah, só tô ouvindo de um lado do fone. Ah, mano. Pô. Não. Pouco tempo depois. Ai, nossa, vou até lavar o rosto depois disso, mano. Ai. Ah, mano. Oi. Acho que eu quebrei meu fone. Gente, esse vídeo eu sabia que ia ser bom. Ai, eu dei até cólica. Ai, gente, acho que quebrou meu fone.
Nossa, eu vou morrer, mano. Fone de... Ai, caramba, caralho, Gabi. Ai, Jesus. Mano. Ai, eu vou morrer, mano. Ai, nossa, eu preciso... Ai, meu Deus, dava pra ficar o dia inteiro só nesse loop rindo do Cap perdendo. Você tá no museu, velho. Você achou que ia estar aberto aí pra você pegar e testar no teu dedo o bagulho, mano? Entendi, né? Como é que achou que tava onde, mano? Na Vivara, mano. Vivara. Onde? Vivara, não é Vivara ou não? Vivara. Gente, toda vez agora, quando eu passo da Vivara, eu não me aguento. Vivara. Eu sei aí. O melhor marketing da Vivara. Tinha que chamar ele pra fazer. Garoto propaganda da Vivara. Cabe, você é o mais desconfiado. Você nem tá desconfiando do Alan, mano. Mas eu não fiz nada, cara. Eu todo mundo. Ele é um psicopata. Gente, acabou que você deu um tiro nele, cara. Ah, não. Você me deu um tiro também, então, Dino. Ué? Não entendi. Eu? Então, exatamente assim que eu me senti. Mano. Ala, mano. Mano, nossa, vocês são muito boas. Pô, mano, na moral, cara. Chat, vamos ver se daqui eu comer meu pretzel, porque eu quero doer meu peito, tá? Eu tô com medo, Fal. Chat, fecha o olho, quem é o Muta. Eu te amo. Olha, gatinho, vem cá. É tão linda. apaixonado. Ai, cara. Cara, o que o senhor Sex tá fazendo? Mano, o que é isso, que cara? O que o senhor Sex tá fazendo, mano? Gente, um cara eu vou passar mal, não vou sobreviver até o final reais. Do vídeo. Sai esse Neymar desse papo. Gal. Ô, Gal. Tô aqui com o professor, Gal. Cara, o que é isso? É o Ronaldo Fenômeno? É o limite. Beleza, mano. Entendi. Bom, comprei o cruzeiro. Aí. Agora, olha! Que isso? Bom, ficou igualzinho. Cara, foi igualzinho essa. Foi boa essa. Coisa se passou, dropou. Ih, não pisa nessa mina aí não. Cuidado, atrás de você. Anda só pra frente. Nossa, centímetros, olha. Explode. Mas tá ativada? Mano, acho que tá. Eu passei muito perto. Tá. Meu Deus. Ele viu cara, a vida eu dele. Não morri. Sai daí. Eu não morri porque Deus não quis, velho. Não tem outra explicação. Você passou pertinho. Mano, eu pisei nela, basicamente, cara. Explodiu? Explodiu. Ah! Caraca, gente. Cara. Dei até uma travada no vento ainda. Avisou, ele foi lá e morreu. Eu não entendi essa. Não entendi essa. Deixa eu meter um salve também, que eu acho que é importante, né? A gente fez um progresso muito bom. Oh my god! Oh my god! Olha o detalhe, olha o detalhe. Oh my god, guys! Que cagada! Eu tava bem embaixo do negócio! Olha o detalhe. Por isso que eu não tinha me visto, eu não tinha achado o quadro, mano. Esse detalhe. Olha lá! Caraca, o quadro mais bonito tem. Deste hotel! Nossa senhora, que homem bonito! Caralho! Você viu? O cara tava do lado da resolução do puzzle. Por quê? Porque o cara é inteligente, né, mano? Ele não percebeu. Ele percebeu depois? Então a gente consegue resolver ele ali, mano. Tem um tijolo segurando a foto. É o tijolinho. Cara, é porque tá ventando, cara. Eu não sabia que tinha azeite, quarto, porque mano. Eu acabei de comer queijinho com a gente. Queijinho com azeite? Eu acabei de comer queijinho com azeite. Com ajeitinho, com ajeite. Ajeitinho, oh meu Deus. Vou enfiar o braço nesse buraco, tô um pouco me fudendo.
Aí, quebrei um, pelo menos. Dá pra quebrar outro? Chupa c**** do caralho! Ah, mano, na moral! God of War é difícil pra caraca! Cara, é bugado! Dá pra trocar, hein? Troca aí, ó, pra um amarelo ou azul, vai! Então eu troco, VX. Oh, mano. Ele tem um coringa e um vermelho. Um coringa. Ele não tem isso, ele tem um azul e um amarelo, eu acho, hein? Um azul e um amarelo. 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 É vermelho e coringa, hein? Vermelho e coringa que o VX tem, hein? Vermelho e coringa, vermelho e coringa. Alô? Não tem como escapar. Esse que é o tijolinho. O tijolinho. Ai, não, não tá prestando atenção. O cara ficou com a cabeça de tijolo, mano. Caraca, eu lembro desse. Cara, o jogo é bonito, cara. É bonito. Porra, não? Ah, não. Pra pegar planta? É feio, é feio, é feio. Não é bonito, não. Cara, caraca, é feiona, né? Não, né? Não. Roda lisinho. Claro. Parece eu gravando. Meu PC pra... deu tela azul. Caraca! Sério? Só um minuto. Cara, nunca vi essa tela azul na minha vida. É uma nova. É uma nova, ótimo! Ó, quem, alguém quer alguma câmera? Eu tenho muitas. Eu peguei todas, eu acho. Tô... Eu até babei aqui, velho, que eu tava com ovo na boca. Tava com ovo na boca. Como assim? Tava com ovo. Eu babei. Fui rir. Eu sou idiotice. Cara, quem que tá gritando aqui em casa, porra? Depois eu esfaqueio todo mundo nessa porra, velho. Caraca, eu falava, mano. Mata a paz. Por que será? Pra lá, pra lá! Caraca, eu falava, cara, que absurdo, mano! Fala no futuro, não falaria isso não, mano. Eu expulsei minha avó do quarto. Calma, era minha avó, cadê? Mata a paz. Por que será? Pra lá, pra lá, pra lá, não dá, não dá! Eu expulsei minha avó do quarto, gente, desculpa. Eu expulsei minha avó do quarto, eu fiquei triste. Deixa eu falar com ela, mano. Eu não sabia que era minha avó. Eu não sabia. Gente, já sei qual é a palavra secreta. Coloca tijolinho. Tijolinho aí na palavra secreta nos comentários, mas vocês podem comentar o que vocês quiserem, perguntas, sugestões, críticas positivas ou negativas, mas de forma construtiva, beleza? Muito obrigada a cada um de vocês, eu respondo a galera toda, se inscreva, ativa o sininho. E, gente, é muito importante vocês curtir, comentar e se inscrever. Isso tudo é de graça. Agora, se vocês quiserem dar uma moral maior, seja um membro cafezinho aqui no canal para ajudar a gente a crescer e conseguir sair um pouco do AdSense e não ficar tão dependente, porque é difícil. Então, com o apoio de vocês, a gente consegue se manter e continuar produzindo vídeos cada vez mais. Membro cafezinho, R$1,99, veja os seus benefícios, mas você pode ser um membro executivo ou gourmet. Dá uma olhada lá na descrição dos membros e veja se é interessante. Um beijo a cada um de vocês e até daqui a pouco, galera.